Fala, meus amigos, Cristian Santos, Escalpelando Cripto. Olha só, no vídeo de hoje eu vou te mostrar um método para nunca perder um trade. Dá uma olhada aqui nas minhas operações. Há uma semana atrás, mais ou menos, eu voltei a investir em futuros e andei fazendo algumas negociações aqui, basicamente aplicando né, um método que eu venho falando aqui nesse canal há muito tempo, que basicamente trata-se de gerenciamento de risco durante sua operação. Seja de contrato futuro, seja de operação com margem Ou mesmo no mercado à vista Bom, então vou mostrar Uma operação que eu fiz há uns dias atrás Eu encerrei, e eu digo que encerrei cedo é, Deveria ter encerrado mais tarde Eu estava até comentando aqui que eu não, eu não me permiti lucrar mais é, Deixa eu clicar aqui Bom, deixa eu... aqui o um gráfico de Jasmine, olha aqui beleza deixa eu colocar aqui no diário aqui no diário beleza olha aqui jasme Beleza, essa operação aqui me deu mais ou menos de lucro, uns 360 dólares mais ou menos Em cerca de dois dias, alguma coisa assim, ou três dias, alguma coisa assim Deixa eu ver quantos candles tem aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis É, na verdade eu levei, foi, foram seis dias aqui nessa operação é, Em dois dias, na verdade, eu passei a ter lucro, né? na verdade esse é o ponto aqui, mas enfim Então essa operação aqui, basicamente, eu entrei nela aqui nesse candle aqui eu fiz uma operação é, longa é, esperando que o mercado fosse subir e o que acontece é que o preço do ativo ele sobe um pouquinho e aí eu não realizo o lucro e logo em seguida ele cai e aí o que, que eu faço diante desse desse ocorrido eu me desespero encerra a posição eu coloco lá o meu stop loss para funcionar e saio do trade com prejuízo não, basicamente o que eu faço? Eu vou trabalhando o preço médio e eu vou comprando o fundo. Eu vou comprando sempre que tem um, um, uma situação de fundo, uma situação de queda acentuada, ou no período ali que você está operando, pode ser dentro de algumas horas ou dentro de alguns dias. Né, eu vou estar tá ali comprando, tá, adicionando margem na minha operação de forma a melhorar o meu preço de entrada, de forma a evitar, a minimizar ali o meu risco de liquidação, né, evitar a liquidação e à medida que eu vou fazendo isso, né, quando o mercado sobe novamente, eu começo a lucrar antes desse momento aqui que eu entrei, né, mais ou menos aqui, né, no, mais ou menos no meio da operação, se eu venho fazendo preço médio, mais ou menos no meio aqui a essa altura aqui, mais ou menos, já começo a lucrar. bom, e aí o que eu fiz aqui nessa operação, eu fui fazendo preço médio até atingir, até atingir o fundo. mas o que acontece, eu só consigo fazer isso se eu tiver dinheiro em caixa. e para ter dinheiro em caixa Entra a história de você sempre começar a operação com um percentual muito baixo do seu capital para que você tenha justamente isso, dinheiro em caixa para que você possa comprar o fundo. E não tenha medo de fazer o preço médio ali no fundo do, do poço ali do preço do ativo. Para que quando o mercado volte a subir, para que quando os preços subam novamente, você volte a lucrar e saia da operação com lucro. O que eu dei mole aqui é que eu saí cedo demais, imaginando que o preço fosse tentar buscar novamente aqui a linha de preço médio, né, de preço justo, né, depois de uma subida aqui é, agressiva, digamos assim. É, eu saí do ativo, mas o que aconteceu é que ele pegou um impulso e bateu lá no outro lado, na linha superior das bandas de Bollinger. Né? E dali agora está nesse momento aqui de correção, que o preço pode buscar o preço médio. Né? Isso, isso é algo que acontece muito nesse mercado: se você olhar a movimentação do preço, você vai ver o preço de referência, que é o preço atual, o tempo inteiro indo para cima e para baixo mas sempre ali buscando a linha de preço médio ou vice-versa às vezes a linha de preço médio também vai descer ou vai subir tentando buscar ali o preço de referência é, isso acontece em qualquer intervalo de tempo a diferença é justamente isso é, a forma como esse gráfico está sendo plotado aqui na tela te dando a impressão de você está vendo o que está acontecendo no curto, no médio ou no longo prazo mas beleza então basicamente é isso. A dica para você jamais perder um trade é você ter dinheiro em caixa, você trabalhar bem a sua alocação de capital quando você está investindo, para que você tenha dinheiro disponível para você fazer mais aportes à medida que o mercado cai. Então dessa forma você consegue lucrar. Agora o que acontece é o seguinte: você, se você vê aqui o, os meus resultados, geralmente é a mixaria que eu estou falando aqui mas isso é porque realmente é, quando, eu atinjo, quando eu atinjo um patamar de lucro é, dentro de um determinado tempo, dentro de um intervalo de tempo, e aquele, e aquele patamar de lucro me satisfaz, eu prefiro encerrar a operação, sair fora e me posicionar novamente. Mas, Christian, então como é que você faz para poder lucrar mais? Eu preciso ter mais capital na minha carteira. Porque, porque a, a, a técnica funciona para. Independente da quantidade de dinheiro que você tiver. Né? Basta adicionar um zero ali na minha, na minha carteira ali, multiplica por 10%, digamos assim, multiplica por 100 ou por 1.000, dependendo do, de como for, dependendo da quantidade de capital que você tiver disponível para poder investir. A técnica basicamente funciona. Basicamente é isso. Começa o investimento, começa o trade com 1%, 2%, 5% do que você tem em carteira e você vai ser capaz de sempre corrigir transações que estão negativas. E aí eu te explico. Exatamente como funciona essa matemática, essa lógica, em outros vídeos aqui no meu canal. Dá uma olhada aí na playlist sobre margin trade e sobre futuros também. Tem um vídeo onde eu falo sobre seis verdades sobre margin trading e ali eu explico bastante como funciona essa lógica é, desse mercado. Né? E tendo noção daquilo ali, você consegue, sem dúvida alguma, ter resultado melhor. Beleza? Então é isso. Cara, eu tô pensando em fazer live, de repente, fazendo trade. E mostrando justamente como que essa técnica aí de... Esse método de investimento funciona na prática. Porque para mim, realmente, cara, hoje em dia não importa se o mercado está subindo, se tá caindo. Eu consigo consertar uma transação e sair dela com lucro. Mas, Cristian, por que você não tá milionário fazendo isso, cara? Eu sei lá por quê também. É, mas que a técnica funciona, funciona. Tem uma porrada de vídeo aí. Né, talvez por, sei lá porquê, cara. Mas que funciona, funciona. Tem uma porrada de vídeo aqui que eu já gravei fazendo isso, mostrando isso na prática, mostrando esse método de investimento na prática. Né. Comecei a escrever, comecei até a escrever um livro sobre isso. Né. O livro tá pela metade, tem que terminar agora. Mas funciona, cara. E. Tô disposto a fazer mais vídeos mostrando aqui como que eu consigo só ter trade positivo, cara, de futuro. Isso aqui é muito difícil, cara. Só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 operações positivas seguidas uma atrás da outra. Eu não sei, talvez, talvez seja normal, cara. Me diz aí, se é normal de conseguir. Me diz aí, nos comentários aí. Valeu, curtiu o vídeo, aperta aí curtir, se inscreve no canal, sucesso.